Mundo de Julia Wong Taylor, capítulo 0 Passando pelo morro da Babilônia num dia cinzento e cheio de expectativa, embora a minha sonolência pela manhã seja sempre tão desumana, mas um som vindo lá do alto me chamou a atenção. Era de uma das bandas que eu mais adoro, uma banda inglesa chamada Nightmare O View, e eu nunca havia parado para pensar que alguém que morasse ali pudesse ter o mesmo gosto que o meu. Ou eu, dessa pessoa. Tentei olhar pela janela do carro e tudo que eu vi foi o céu azul, e agora com poucas pipas. Uns dias antes, o céu estava repleto delas, mas com a volta às aulas, elas desapareceram como por encanto. E eu quase pedi para que meu pai parasse o carro, cheguei a fazer um movimento involuntário com a mão em sua direção, mas me contive ao olhar nos olhos breves dele e na sua expressão ríspida causada pelo pequeno engarrafamento que se formara na nossa frente, e no seu movimento automático de quem está impaciente, passando sua mão em seus cabelos curtos e tão fino, mas, com o trânsito tão lento nem foi preciso e a música triste me acompanhou por. Alguns metros, e fiquei pensando em como seria a pessoa que estava escutando aquela música, seria muito diferente de mim e tão parecida nos sentimentos. O começo das aulas no cursinho tirava de mim qualquer momento de despreocupação, e a fama do em ser rígido no ensino tirava todo o humor e displicência que havia em mim, e a cobrança da minha mãe para que eu faça tudo dentro do que seja possível e impossível, me faz lembrar a todo instante que eu preciso me concentrar ainda mais nas aulas, e até a minha roupa, eu tive que tomar cuidado em escolher, e creio que esse jeans com essa. Camiseta branca e minha decota marrom mocassim e a jaquetinha de jeans por cima, está dentro do que se pode ser chamado de básico. Como os meus cabelos são negros e lisos e estão sempre soltos, desta vez eu os deixei presos num coque para não ficarem dançando pelo meu rosto e por minhas costas. E com os meus olhos negros, pequenos, coloquei uns óculos para disfarçar, meus lábios breves, boca pequena, o rosto oval, o corpo esguio, as pernas com as coxas torneadas, o bumbum arrebitado, e as mãos sempre abertas, com unhas grandes quase sempre com esmaltes escuros. É raro eu usar vermelho ou rosa, e assim, eu não queria chamar tanta atenção no primeiro dia de aula, e essa coisa de, a primeira impressão é a que fica, às vezes cansa a beleza, peguei o telefone de dentro da minha bolsa e liguei pra Tânia, pra saber se ela já estava indo o curso, eu não queria ter que entrar sozinha em território desconhecido, e como sei que a minha amiga é CDF de carteirinha, provavelmente ela já estaria lá na entrada a me esperar. Tânia é franzina, mas parece aprisionar um espírito muito forte. Ela não para, está sempre nativa, faz cursos, academia, natação, mil coisas ao mesmo tempo e é tão mirradinha, parece não cansar nunca. Sua pele clara está sempre bronzeada e seus olhos pequenos parecem estar sempre vivos e cada vez mais azuis. Os lábios finos, cabelos loiros e lisos, dentes brancos atrás do aparelho rosinha, o que a deixava ainda mais frágil. Em sua aparência, alô Tata. Já chegou ao curso, gata. Quis saber logo de cara, sim, Júlia. Já estou aqui e já liguei mais de 400 vezes para Rosiane e Pradinha, e elas estão estourando por aqui. Emendou esbaforida, valeu, gata. Eu já estou quase chegando também, Tata. Desliguei e dei uma olhada no meu pai, meio que esperando ele falar algo, mas, ele apenas deu uma risadinha com o canto da boca, e depois espremeu os lábios e fez um gesto negativamente com a cabeça. Desci do carro como se fosse enfrentar um exército de mil olhos e não era como se eu fosse ser examinada por todos, mas sim, de ser aceita, esse era o meu maior medo, e o apoio das minhas amigas estava me deixando um pouco melhor, para começar a guerra. Ao dobrar a esquina e chegar à entrada do prédio, avistei as meninas na porta e soltei um sorriso de alívio. Afinal, Ali estava minha gangue e com ela toda a proteção que eu precisava naquele momento. Tata já é super acostumada com essas situações, a Rosiane é totalmente desligada e a Dinha, essa consegue se passar por uma pedra de gelo que ninguém nota a diferença. Embora ela tenha um corpo que chama a atenção de qualquer um, ela é alta, tem as pernas torneadas, e um bumbum enorme, seus cabelos são cacheados e loiros, e seus olhos são rasos e azuis claros, e sua boca é carnuda de lábios avermelhados, e seu aparelho nos dentes sempre colorido, meninas. Tipo assim, cara. Vocês estão prontas? Disse rindo totalmente. Respondeu Rosiane que certamente se esqueceu do que combinamos, de não nos vestirmos para matar, e foi usando um vestidinho azul-bebê, sandália branca, e como ela tem as pernas grossas. Qualquer gesto que fizesse ficava igual aquele filme com cenas em câmera lenta. Com os cabelos longos soltos, a cor de bronze deles combinando com os castanhos claros de seus grandes olhos, Rosiane saiu toda farta, de seios, de olhos, de boca, de bumbum, de coxas e de concentração, mulher, o que foi que combinamos ontem? E você vem linda assim? Perguntei a tomando-lhe as mãos. Relaxa. Nem me produzi. Na boa, tipo, peguei a primeira roupa que encontrei pela frente. O Kleber adora, e não sei como vocês conseguem sair de casa sem usar uma boa maquiagem, disse soltando uma gargalhada, deve ter sido porque nós combinamos fazer isso hoje. E vir pra cá todas muito mocorongas. Dinha falou em tom reprovativo. Vamos entrar logo de uma vez. Tipo assim, cara. Pra ver como vai ficar. Disparei encarando a Dinha pra ver se ela se toca. As aulas foram seguindo sem -se muita dificuldade, e o ambiente era muito favorável, depois de passar pelos olhares nos corredores, ao entrar na sala ampla e clara, e com janelas enormes tudo ficou meio normal, as cadeiras enfileiradas, dando certa distância de uma para outra, afastava um pouco a possibilidade de notar aqueles olhares do tipo e aí, tudo bem, e toda a minha timidez permaneceu quieta em mim. Estudamos sem nenhum descanso até as 11h45, e nem vi o tempo passar e estudar sempre me fez esquecer, o tempo, e é algo que eu adoro fazer. Uma sirene interrompeu o silêncio, e todos começaram a se levantar e a deixar a sala, juntei-me à multidão para não ficar por última, e saí no corredor lotado, procurando reunir todas as meninas, apenas usando os olhos, para não ter que usar a voz no meio de tanta gente, e tantas vozes e deixando o prédio, logo implorei as meninas para irmos ao McDonald's. Cara, você está precisando é arrumar um namorado. Olha em sua volta quantos gatinhos e você se preocupando com comida. Dinha nunca perdoa uma oportunidade de dar alfinetadas em quem quer que seja, desde que ela se sinta mais segura e por cima, depois eu penso nisso. No momento meu coração está tranquilo e quem está desesperado é o meu estômago. Brinquei para disfarçar, seu coração deve a estar morto a essa altura, de tão solitário e abandonado. Insistiu ela em me atacar com sua atitude leviana. Dinha. Tipo assim. Cara, eu estou muito bem assim, e tenho apenas 17 anos, e nem estou tão pouco preocupada em namorar, e nem em ficar, e nem em amigos coloridos, e em nada que se refira ao amor. Disse já saindo do sério. A Dinha pensa que todas nós temos que ser como ela, retrocou Tata, ser como eu? Diga o que você pensa logo de uma vez, enfrentou Dinha. Metendo-se no meio das duas, Rosiane disse deixa a vagada da Dinha em paz e vamos fazer um lanche. Todos nós caímos na gargalhada com o modo dela falar aquilo, com tanta naturalidade e distância. Entramos no McDonald's e fomos logo para o fundo como sempre fazíamos, ali podíamos brincar, falar bobagens e rir à vontade, e ainda ficar examinando as meninas que entravam e seus estilos escritos. E isso só em si já era uma diversão para ir lá fazer um lanche, ali era o nosso território, nosso ponto de encontro, fosse depois da academia ou praia, sempre acabávamos ali, e por sorte ficava próximo ao nosso cursinho. E nesse momento de total despreocupação com tantas fórmulas de matemática que nos foi apresentada, e rindo como loucas por qualquer coisa e nós nos divertíamos malhando as meninas que iam entrando, e de repente chegam à porta da lanchonete três garotos, todos despojados, descontraídos e felizes. Um deles era magro, baixo de rosto oval, cabelos ruivos caindo na testa, com um jeans surrado e uma camisa amarela com um desenho do Darth Vader, e o chamaram de Ferrugem. O outro era mais alto e mais forte, com braços de quem malhava muito, os cabelos castanhos escuros, olhos abertos e longos, as roupas no mesmo estilo do outro. E por fim, o último, esse meus olhos brilharam, talvez pelos passos lentos que ele dava ou por seus olhos estarem voltados ao chão, como se ignorasse quem estivesse ali e por isso, eu pude notar mais detalhes nele do que nos outros, e me senti como se estivesse atrás de um vidro de identificação, onde eu não podia ser vista e apenas ver. Seus passos medidos, calculados e ele se desvencilhando das pessoas e mesas, juntou-se aos dois numa mesa, a poucos metros de distância de onde nós estávamos, e eu só consegui olhar para ele, seu rosto aberto, um riso nos lábios grossos, a voz mais baixa do que as de seus amigos, os cabelos negros e crespos, e curto, a cor negra da sua pele, os músculos dos braços podiam ser claramente avistados enquanto ele colocava seus cotovelos na mesa, e apoiava o queixo nas mãos. Seus jeans pareciam que não cabiam nele, apertados desde a canela até a cintura. A camiseta branca com um desenho de uma caneta bique, era engraçada e diferente, as mãos faziam movimentos leves, e o um riso constante em seu rosto, os olhos negros pareciam pérolas negras, e um olhar intocado e preso, e ele não falava tantas giras como os outros, aliás pouquíssimas, acorda Júlia, tatame tutou com força, está dando na pinta você olhando pros garotos ali na mesa desse jeito, para de viajar. Eu não estava olhando nada. Disfarcei, olhando você não estava, estava era encarando mesmo. Depois eles podem escrotizar com a gente, disse Dinha sem perder a chance, olhando para quem, quis saber Rosiane, bebe seu suco de laranja, Rosiane, bebe, disse Tata tá, tá rindo. Parem com isso. Tipo assim, cara, eu não estava olhando para ninguém. Pedi para pararem, desta vez eu vou ter que concordar com a Dinha, você estava perdida, longe daqui encarando aquele garoto que está naquela mesa ali com aqueles dois. Tata sempre era sincera, eu não entendo você, Júlia. Se estivesse olhando qual seria o problema? Ele ser negro. Dinha me olhou por cima dos ombros como se exigisse uma resposta imediata, claro que não é isso, está maluca. Eu só não estava olhando para ninguém. Vou embora, nos vemos mais tarde, olhei-a nos olhos como se ela tivesse culpa da solidão e do meu medo de amar. E me levantei e ao tentar dar um passo, tinha que segurar o meu braço dizendo que ainda tínhamos aula por toda a tarde, e eu, para me desvencilhar dela, puxei fortemente meu braço para trás, e bati na bandeja de uma senhora que passava por trás de mim e derrubei tudo ao chão. Bastante envergonhada, me abaixei constrangida tentando pegar tudo, que ficou no chão, e meus cabelos se soltaram para complicar ainda mais, e eu falando baixinho que pagaria outro lanche para senhora, e todos, absolutamente todos olhavam para mim quando eu senti aquela mão segurando na minha para que eu pudesse ficar de pé, erguendo lentamente meus olhos, encarei os dele com temor e angústia, agradeci com a voz baixíssima, e eu já não sabia como esconder meu rosto que devia estar em chamas. Tudo bem? Essas coisas acontecem de vez em quando. Você não precisa ficar assim. Está tudo bem agora, disse ele colocando uma de suas mãos em meu rosto e tirando meus cabelos dos meus. Olhos, e eu senti que eles me revelaram para ele naquele instante. A minha pele morena ficou pálida, e pelo ressecamento nos meus lábios, eles devem ter ficado brancos, e ele retornou à sua mesa sem desviar os olhos dos meus. As meninas tentaram ainda suavizar a situação, mas tudo que eu queria era meter o pé e sumir dali. Enquanto eu tentava me recompor, ficar em pé, pude vê-lo me olhando e notei a mesma tristeza em seu olhar que devia estar nos meus, e retirei uma nota de 20 reais e coloquei na mão daquela senhora que insistia em não aceitar. Só tornando ainda mais dolorosa minha presença ali. Meio desorientada consegui caminhar até a porta, e sair dali de dentro, muito cabisbaixa e devia pesar mais o fato ter sido flagrada, fazendo algo que eu nunca havia feito, e ter que dar explicações sobre isso. E olhando dentro dos meus olhos, Tata foi falando sem parar, minha amiga, você precisa falar sobre essas coisas e parar de se esconder. Você não estava fazendo nada de errado e ele até que merecia mesmo ser olhado, lindo o garoto. Está na hora de você libertar teu coração e deixar que te amem, senão você vai se acostumar em viver desse jeito, tendo que se desculpar por olhar alguém na rua. Completou ela, eu sei, tá tá, eu sei, falei constrangida ainda. Relaxe. Vamos esquecer o que houve e tentar voltar para o curso e estudar um pouco. Dinha Amenizou. Dali a pouco, voltava para casa, mas sem esquecer por um segundo do olhar daquele garoto que eu acreditava que não fosse ver nunca mais, e assim eu voltaria a minha vida recolhida e sem sentimentos especiais para viver. E eu querendo ser enterrada viva apenas por ter visto algo que mexeu com o meu coração, e mesmo sem saber se ele poderia querer a mesma coisa que eu, e assim eu parecia estar inventando desculpas para não tentar e continuar sozinha. Já em casa, as lembranças daquela tarde aqueciam o meu coração, aqueles olhos negros latentes diretos nos meus, a minha voz desfalecendo ao tentar dizer obrigada, e mesmo com tanto constrangimento, eu já consigo rir da cena e, graças ao meu descuido, pude ficar frente a frente com ele, parecia uma cena dessas de filme romântico quando a mocinha é salva pelo herói, e o modo como ele foi se afastando sem tirar os olhos dos meus. E eu ali sem saber se dava um breve sorriso ou se até ele sentava ao lado para conversar. Não demorou muito para Tata ligar pra mim e tentar me consolar, e eu nem queria atender. Eu preferia mesmo era ficar deitada vendo as horas levar as lembranças daquele olhar, mas minha amiga não merecia minha incompreensão, porque eu faria a mesma coisa que ela e não a deixaria passar sozinha por uma situação que a deixasse triste e ainda por cima, se eu não atendesse ao telefone ou não entrasse no MSM em minutos ela estaria vindo à minha casa, com o um corpo de bombeiros, fazendo o alarde, como ela sempre gostou de fazer, mas, para que serve os amigos? Se não para estender as mãos. Tata entrou no meu quarto como quem chega para salvar uma vida, mas eu ainda estou viva apesar de sentir que meu coração já não sabe mais disso, e torna ainda mais difícil para que eu possa sentir qualquer coisa além desse vazio, e eu não sei o que me acontece porque eu vejo em minha volta todas as meninas da minha idade até mais nova, vivendo seus romances, comentando sobre eles, pondo fotos com seus namorados em seus orcutes. E espalhando fotos e frases apaixonadas no Twitter. E enquanto eu vou perdendo as chances sem reagir, e eu não me escondo fisicamente, mas algo não chega ao meu coração para me fazer imaginar estar com outra pessoa. Júlia, você está bem, amiga? Sim, um pouco mais melancólica do que o de costume, balancei a cabeça olhando para o vazio do quarto, e foi essa tarde que te deixou assim, Tata ergueu minha cabeça com sua suave pequena mão, parece que eu já o esperava aparecer na minha vida, mas você lembra da última vez que eu pensei isso? Perguntei desanimada. Já faz muito tempo que ele morreu e se você não abrir seu coração? Vai ser sempre assim, viver na tristeza e lembrança de algo que se foi, e é claro que eu farei de tudo para que você não viva assim. Tata falou com muito cuidado porque ela sabe que esse é um assunto que eu ainda não sei lidar. E parece que é como se fosse hoje. Eu sei que eu era nova demais e que aquele namoro nem era tanto assim, era mais coisa de duas crianças do que qualquer outra coisa, mas, ele era meu amiguinho de infância. Fazíamos planos de uma vida que nem tínhamos ideia de como seria, a gente falava em consertar tudo, que existia de errado no mundo. As minhas lágrimas desciam geladas pelo meu rosto, mas, tipo assim, você pode seguir em frente. E cuidar disso. Você é uma pessoa tão centrada, sabe o que quer fazer, é decidida, é corajosa e é linda. Você estuda, faz cursos, tem planos de ser médica. Desde que te conheço, você diz que vai ser médica que vai atender quem não pode pagar. Eu nunca te vi sendo idiota com ninguém, sempre soube respeitar os outros, e é tão generosa. Júlia Tata me olhou profundamente nos olhos, cheia de compaixão. Hoje, eu senti essa vontade ao ver aquele garoto na lanchonete, pude imaginar o quanto seria maravilhoso estar com ele por aí de mãos dadas. Fechei. Os olhos e me joguei na cama. Júlia. Cara, você vive na cidade mais linda do mundo, o melhor lugar para se viver um grande amor, tipo assim, você já se deu conta disso, ela se jogou ao meu lado na cama. Não. E vou me trocar para ir trabalhar, respondi escondendo meu rosto. Olha só, a gente mora no Leme, estamos na divisa com a URCA logo no início, temos o bairro de Botafogo, ali atrás e Copacabana no final, e esses são lugares mais belos desse planeta. Está ótima de geografia, amiga, interrompi abruptamente levantando da cama. Estou falando sério, fofa. Você já foi à roca do Leme? Perguntou curiosa, isso é algum barzinho, minha expressão já mostrava que eu nem tinha ideia do que fosse esse lugar. Não, sua lerda. É um mirante privilegiado, com vistas da praia do Leme. É copacabana, e é ótimo para passear com um namorado. Ela suspirou por longos segundos e depois deu uma gargalhada. Você conhece esses lugares? Eu balancei a cabeça positivamente antes que ela respondesse. Cara, vou te dar um desconto porque você está encalhada, disse ela rindo e me abraçando. É claro que eu conheço o meu namorado, o idiota do Beto sempre me leva a lugares assim e por que você acha que estou apaixonada por aquele mané e virou-se olhando pro teto deu uma longa risada apaixonada eu duvido que esteja amiga e onde mais você já foi que saber já que esses assuntos de namoro sempre foram evitados por mim eu queria muito estar mas sei que não é amor o que sinto mas vamos voltar a você na pedra do leme tem o caminho dos pescadores uma plataforma construída sobre a pedra e ao redor dela, aonde sempre encontrará o pessoal pescando, e é ótimo para ficar ali vendo o mar, ela deu uma breve pausa e depois uma nova gargalhada. Nem sei se Tata percebia que meus olhos saíam faíscas enquanto ela falava e suspirava, eu imaginando eu e o garoto desconhecido passeando nesses lugares e sendo felizes, e foi quando uma brusca pergunta vazou do meu pensamento: "Como vamos achá-lo?", disse quase num berro, largando a roupa que eu tinha escolhido no armário. "Não se preocupe com isso." Mesmo sem te consultar, eu já pedi a Rosiane e a adinha para correr atrás disso. E como eles estavam ali e saíram a pé, devem morar aqui no Leme também, ou nas proximidades e nós faremos plantão no McDonald's, e se eles foram lá uma vez devem voltar. Não será difícil, e não dizem que o mundo é pequeno, ela novamente riu, amanhã, após a aula vamos lá, fiz a pergunta rindo, nem vou te responder, sua lesada erguendo o travesseiro para me tacar, apanhei outro e começamos a nos bater com os travesseiros. Passou quase toda semana e nada de encontrá-lo. E Rosiane, com suas ideias brilhantes, entrou numas comunidades sobre Botafogo, Copacabana e Urca, e contou a história dando bons detalhes do que aconteceu no McDonald's da Avenida Princesa Isabel naquela tarde. E deixou meu MSN pré-contato e isso bastou para que eu não tivesse mais sossego no meu MSN. Tamanho foi a apresentação de garotos dizendo ser o tal garoto. Que coisa escrota! Liguei para Rosiane querendo apertar o pescocinho dela de tanta raiva, mas é impossível ficar com raiva dela. Ela é uma fofa, um docinho. Assim que ela atendeu, foi logo perguntando toda cheia de entusiasmo. Ele apareceu e eu pensei sim, milhares dele, mas me calei e respondi delicadamente. Ainda não, mas logo vai aparecer. Ele deve usar computador, senão ele não é deste mundo. Ele tem que ter Orkut, disse ela intrigada. Deve ter sim. Rosiane, falei em tom de conforto, ah, amiga, a sua mãe está aí, nossa, tipo assim, cara, faz 500 anos que não vejo a minha mãe, saiu pra ir trabalhar e quando chego à noite, ela só chega bem mais tarde do que eu, acho que vamos ter que entrar em comunidades pra achá-la também. Rosiane riu do outro lado, é que eu quase nunca vejo a mamãe. Ela está sempre por aí decorando apartamentos e só aos domingos é que a vejo, então, é sobre isso mesmo. A minha mãe quer ir ao próximo sábado ao Rio Designer Center. e Queria que ela fosse com ela para poder comprar algumas peças aqui para casa. Ela deixou todo o recado aqui para eu te passar na segunda-feira, e só agora é que eu vi na minha penteadeira. Ela mesma riu de seu descuido. Pode deixar que vou mandar uma mensagem pelo celular pra ela agora mesmo avisando-a sobre isso e pedindo a ela para ligar para sua mãe. Desliguei. O telefone e voltei ao computador para limpar o meu MSN, antes de sair para ir trabalhar, e confesso que lá no fundo tive a vontade de que o plano de Rosiane desse certo, afinal não seria assim tão impossível. A verdade é que meu mico agora estava na net, e agora já são dois em um, tudo por conta da boa vontade da minha amiga linda que eu quis matar só um pouquinho. A cada clique de delete em alguns MSMs que eu adicionei vinha aquela incerteza sobre encontrá-lo, mas, agora não daria mais pra voltar atrás dessa busca e as meninas estão empolgadas porque é a primeira vez que elas me viram querendo tentar algo além de estudos e planos para o futuro. O fim de semana chegou rápido, num dia tão cinza e abafado quase incomum quando agosto está no seu final e todo sábado é dia sagrado de estar no Leme Tênis Clube pela manhã, e as meninas já me esperando no hall de entrada do prédio em que eu moro. Ao descer Rosiane veio até a mim com uma expressão triste em seu rosto e eu achando que fosse pelo recado para minha mãe e fui logo dizendo que minha mãe já havia ligado para a mãe dela e tinha acertado a saída delas à tarde, mas ela estava triste por não ter me ajudado e eu abracei-a e beijei-lhe seu rosto, e disse que ainda vai acontecer que ela ainda vai ver isso de perto, e que vamos sair todos juntos porque. Afinal já não era mais gostoso bancar a vela todo final de semana.